Olha esse bolo, como é parecido com o bolo de aipim. Eu fiz, dei um pedaço para o meu esposo e não falei de que era. Quando ele recebeu, ele falou: bolo de aipim? Oba! Eu pensei: opa, esse bolo engana bem, nunca mais eu vou ralar aipim. E é super fácil de fazer. Olha a receita. Coloque 500 gramas de tapioca granulada em uma tigela, uma xícara de coco ralado, uma pitada de sal, uma xícara de açúcar. E 1 litro de leite em temperatura ambiente. Mexa bem até engrossar. A tapioca vai absorver todo o leite. Quando ele ficar no ponto de massa de bolo, aí você adiciona 4 ovos e 3 colheres de sopa de margarina ou manteiga em temperatura ambiente. Mistura bem. Coloca numa forma untada com margarina. E leva ao forno a 200 graus para assar por 30 minutos. Observe bem para ele não queimar embaixo. Bolo de tapioca granulada fica igual a bolo de aipim. Olha isso, muito parecido, gente. Pode servir ele assim, morninho, como eu servi, ou deixar esfriar. Fica puxadinho, igual o bolo de aipim. Este bolo ainda morno fica mole. No dia seguinte ele está mais firme. Depois que ficou a noite na geladeira, olha como que ele fica.